out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, minhas fofurinhas, bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos arrumar esse tapetinho que tá fora da órbita. Gente, já lavei a louça de ontem, que ficou uma louça grande, que vocês nem viram, mas tinha ficado. Lavei a louça do café da manhã, ó, deixei a pia plim plim, tudo bonitinho, tudo em ordem. Olha que fofinha essa parte ali, com umas coisinhas fofas. Fofinha, uma coisinha fofa. Aí já arrumei aqui a cozinha, deixei as coisas organizadas. Hoje não vai dar tempo de fazer almoço, gente, porque eu ainda vou filmar as coisinhas da loja, tenho vídeo pra editar. Então eu vou convidar o Alex a hora que ele chegar pra gente almoçar no mercado, que é pertinho aqui de casa, dá pra gente ir até a pé. E a comida é boa, baratinha, né? Melhor que já adianta o meu serviço. E ó, que bonitinho que tá aqui, ó. Que fofura. Já limpei a mesa, hoje eu tenho uma visita especial aqui em casa, na capelinha. Olha o Zeus latindo. Sofá arrumadinho. Tudo na paz. Sentei aqui pra conversar com vocês. Fui trocar minha blusinha e vou explicar o porquê. Já arrumei a cama, ó, vocês estão vendo a caminha que eu arrumei, cama bem bonitinha. Tô usando as minhas pecinhas da loja, olha esse conjunto que lindo. E fofuras, eu vim aqui conversar com você porque eu sei que muitas vezes essas conversas, esses desabafos que eu faço com vocês, eles ajudam, né? Eles, é como se a gente estivesse interagindo, eu e você, você na minha frente, nós duas, como duas amigas, e que nós somos duas amigas. Eu tenho um problema, eu sou assim, fofuras, eu quero que as coisas aconteçam do meu jeito, na hora que eu quero. E eu sei que muitas coisas vêm como aprendizado pra mim, como lição pra mim, e eu aceito essas lições pra me ensinar isso. Então você que tá me ouvindo, não precise passar pela lição. Coloca isso dentro de você, acredita que Deus tem um tempo para tudo e tudo tem um porquê, tudo tem um propósito. Nunca pense assim que você perdeu algo, você não perde nada nessa vida, fofura, você só ganha, você ganha aprendizado, você ganha experiência, porque esse é o motivo pelo qual nós estamos nessa existência, para aprender, para evoluir, para sermos melhores a cada dia. E é por isso que eu te digo, não olhe sobre o outro naquele olhar de julgamento e dizendo assim, ah, porque fulano assim, porque fulano é assado. Melhore a si mesmo, volte o seu olhar para você. Quando a gente busca aprender mais, a melhorar nós mesmos, nós passamos a ser diferentes. A gente passa a parar de falar do outro,
a olhar para o outro com amor, com carinho. Cada pessoa está no seu tempo evolutivo, no seu tempo de aprendizado, e todos nós temos a companhia de um anjo da guarda. Tem um anjo aí atrás de você, do teu lado. Você sabia que você tem um anjo da guarda? E ele guia os seus passos, ele cuida de você e até os teus pensamentos. Sabe quando você tá assim pensando: "Ai, mas eu sou fraco, eu vou desistir." Vem uma vozinha e fala para você: "Não. Não pense assim, você é forte, continue." Essa vozinha que fala dentro de você é a vozinha do teu anjo da guarda, é a voz de Deus, porque Deus é tão bondoso, tão amoroso com nós, que olha só, ele deu um anjo para cada um de nós. E eu quero pedir para esse teu anjo da guarda, que tá aí do teu lado, que nesse momento ele estenda a mão sobre a sua cabeça e ele ilumine os teus pensamentos. E eu vim aqui, eu sentei aqui para fazer uma oração, e eu resolvi compartilhar esse momento com você, que eu quero fazer essa oração junto com você, que o nosso anjo da guarda guie os nossos passos, os nossos pensamentos, os nossos caminhos. Hoje eu sou grata por todos os aprendizados da minha vida. Eu sou grata pela minha existência, eu sou grata pelo ar que eu respiro, eu sou grata pelo alimento, eu sou grata pela minha família, eu sou grata por essa pessoa que está assistindo esse vídeo e que está fazendo essa oração junto comigo. Senhor, abençoa a vida dela. Senhor, entra na casa dela e não deixe que falte nada, que dentro da casa dela reine a paz e a harmonia. E se ela está passando por uma situação difícil nesse momento, meu Deus, que o Senhor envie esse anjo, que esse anjo possa auxiliar nesse momento, em que essa situação difícil seja para ela um aprendizado, que ela consiga enxergar esse aprendizado. E eu peço por mim também, Senhor, que os meus olhos possam enxergar os momentos de aprendizado. Derrama sobre nós, sobre mim e sobre essa pessoa que está me assistindo, força na nossa vida, porque muitas vezes a nossa caminhada é difícil, a nossa caminhada não é fácil, mas que o Senhor possa iluminar os nossos passos e que nós possamos seguir o caminho de Jesus. Senhor, então fortaleça os nossos passos, proteja os nossos pés para que quando nós formos pisar em pedra, não nos machucamos, e mesmo que às vezes a gente possa se machucar em muitas pedras e muitas situações, muitas mágoas, que o nosso coração não se adoeça diante de tanta dificuldade, que sempre seja momentos de aprendizado em nossa vida. Eu desejo luz na vida dessa pessoa que está orando junto comigo, que está vibrando positivo. Minha fofura, vamos vibrar alto, vamos vibrar na fé e na esperança. Eu tenho esperança em dias melhores, eu tenho esperança sobre a sua vida. Eu sei que tudo vai melhorar para você se você acreditar, se você se entregar, se entrega nesse momento. Fofura, comenta se você tá nesse momento fazendo essa oração comigo. Comenta aqui nos comentários. Eu estou contigo, Fofura. Nós estamos juntas, porque sabia, Fofura, que somos todos um. O que eu desejo para você, eu desejo para mim. O que você deseja para mim, você deseja para você. Somos todos unidos em Jesus, somos todos irmãos, não somos? Então eu peço que Jesus Cristo, que Jesus, o nosso mestre, o nosso irmão, que nós amamos tanto Jesus, que ele te dê um beijo no rosto e diga o seguinte para você: vai ficar tudo bem. Eu estou tirando esse desânimo do teu coração. Não foi por acaso que você começou a assistir esse vídeo. Não foi por acaso que você apertou, que você viu essa fotinha bonitinha de uma casa cor-de-rosa. Foi Jesus, o Espírito Santo, que te guiou para esse vídeo. E é o que eu peço sempre antes de falar com vocês: Senhor, encaminha a pessoa certa para assistir, a pessoa certa que vai apertar e que vai ouvir o que ela precisa. Me usa de instrumento, Senhor. E hoje, essa oração que nós fizemos hoje limpou a sua mente, o seu coração do desânimo. Acredite, Jesus tirou o desânimo do seu coração. Você está leve. Respira fundo. Respira fundo, que o desânimo foi embora. Olha aí, gente, tô na casa da minha mãe. Vocês pediram para eu mostrar a cozinha da casa dela e eu vou mostrar para vocês. Teve uma fofura que pediu nos comentários para eu mostrar o fogão a lenha da mãe. Então a mãe tem dois fogão. Esse fogão, não sei se vocês vão reconhecer. Olha que lindo o tapetinho dela, gente. E o fogão a lenha que tá aqui, ó.
Agora tá sem o fogo, mas ela põe lenha aqui dentro e faz comida aqui em cima, faz o fogo. E esse aqui é o fogão normal, a gás, né? E aí tem dois gatos, gatinhos dela, que sempre ficam junto. Oi, pretinho! E a Jeff, os dois gatinhos. Aqui fica a pia, olha que lindo, gente. Os detalhes da casa da mãe. Sei que vocês têm curiosidade, né? Vocês sempre pedem pra ver, né? E aí tá, ó. Ó, o gatinho fazendo enfeite. Lá fora tem as árvores. Tudo muito lindo. Vergonha de aparecer do vídeo, gente. Estão lá me esperando na área lá pra tomar chimarrão. Que graça, né? Que é muito sossegado, muito tranquilo. Só não vou mostrar muito a rua pra vocês ali, porque é perigoso, né? Pra segurança deles e tudo. Mas aqui quase não passa nem carro, gente. Só árvore. Uma tranquilidade, barulho de passarinhos. E lá pra fora, gente, só chovendo. Só chuva, ó. Dois mil anos depois. E eu não paro quieta, né, gente? O Alex tá tomando banho aqui. Eu vou dar uma geralzinha nesse quartinho, porque tá me incomodando, ó, eu lá no espelho. Tá me incomodando esse quarto desse jeito. Dá uma guardada nas coisas, ó. Misericórdia. And think why spend too much time just getting ready. Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, nah, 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 nah. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Oh, oh, nah, nah, nah. I don't convince you to hang around when you don't have to. There's so much that I'm still keeping to myself, 'cause you don't listen, babe. But still you got me missing you. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time. Cheguei da casa da mãe, minhas fofuras, e tô aqui preparando uma sopa pra nós. Porque vocês viram, o dia chuvoso tá propício pra isso. Olha só, cozinhando aqui, depois eu cozinho macarrão, ali um franguinho e misturo tudo, fica uma delícia, que Nossa Senhora, não tem segredo. Só picar a batata, tomate, ali um pouquinho de cenoura, vou colocar alguma coisinha verde. Aqui cozinhar um franguinho picadinho e o macarrão. Eu deixo ferver antes a água pra depois colocar o macarrão. Ó, vou usar esse macarrão aqui. Misturo tudo, gente, fica uma gororoba, mas olha, eu vou contar pra vocês, não fica ruim não. Embaçou a câmera. Gratidão por você ter assistido esse vídeo até aqui, fofura. Um beijo no teu coração. Até o próximo vídeo. Tchau. Girl, I know what's bothering me. I need somebody to love.